Não confunda elipse com zeugma, tá? Zeugma, basicamente, é omissão de um termo também. Só que esse termo já tem que ser, ter sido mencionado antes. Olha só. Na sala de aula estavam os alunos mais estudiosos. Na direção, os mais desinteressados. Ah, essa, aqui eu utilizei estavam. Aqui eu fui e, e omiti estavam. Na direção estavam os alunos mais desinteressados. Exatamente. Eu omiti o verbo estavam aqui, porque ele já foi mencionado antes. Neste caso... Zilgman. Entendeu a diferença? Elipse, eu não preciso ter mencionado antes. Já, já o Zilgman, sim. Facinho, né? Nunca mais você vai esquecer.